A internet está morrendo de medo desse vídeo onde ovelhas ficam andando em círculo durante 7 dias na China. Primeiro, checaram os fatos se realmente elas estavam assim durante 7 dias? Eu duvido muito. Segundo, é um animal que faz esse tipo de comportamento naturalmente, porque é um animal de bando. Quando leões vão predar búfalos, eles também fazem círculos, inclusive protegem os mais novos ali no meio, que ficam bem protegidos, igual acontece aí. Não só eles, lobos, por exemplo, quando vão predar renas, a mesma coisa acontece. Aliás, baleias, quando vão predar anchovas, o círculo também acontece. Isso é uma forma natural de comportamento de bando, e ovelhas são animais que vivem em bando. Quando você, por exemplo, pega vídeos de border collie, aquele cachorro botando ovelhas para correr, você vê que em determinado momento elas fazem esse círculo. O que está acontecendo ali é um manejo ou de humanos que estão ali manejando, ou tem um cachorro ali do lado. E simplesmente elas estão fazendo um comportamento que elas sempre fazem, andar em círculo.